Olá, eu sou o professor Ivan Claudio Guedes, seja muito bem-vindo ao meu canal e vamos aproveitar esse período de distanciamento social para poder responder às suas dúvidas aqui em formato de vídeo. Se você está chegando agora no canal, eu sou o professor Ivan Claudio Guedes e aqui no meu canal eu trato muito de metodologia científica, orientação de TCC, simulados para concurso para professor, é, vídeos discutindo sobre a área da educação, tem muito material bacana aqui que pode ajudar nos seus estudos. E se você está chegando agora no canal, não se esqueça de se inscrever e ativar as notificações. É sempre um imenso prazer receber você aqui. E a dúvida que eu recebi vem da Jordânia, e a Jordânia diz o seguinte: estou com dúvida na delimitação do tema. O meu tema é o desafio do uso de jogos ao ensino do inglês nas escolas públicas. Olha só, Jordania. É, muito obrigado pela sua dúvida. E aí, primeiro a gente precisa definir o seguinte. Olha só. O desafio do uso de jogos, ok? O ensino de inglês, ok? Nas escolas públicas, você vai pegar todas as escolas públicas do país. Você vai pegar todas as escolas públicas do seu estado. Você vai pegar todas as escolas públicas do seu município, escolas municipais, escolas estaduais. Você vai pegar uma escola pública e fazer um estudo de caso. Você vai pegar uma escola pública que vai, sei lá, desde o ensino fundamental 1 até o ensino médio, então, olha só, por que, que eu estou fazendo todas essas perguntas? Para que você possa delimitar. Então, quando você estiver respondendo essas perguntas, você vai estar delimitando o seu tema. A gente não tem pernas para fazer um estudo desse em todas as escolas públicas do país, muito menos em todas as escolas públicas do Estado. E eu acho que num TCC de graduação nem do município, quanto muito a gente conseguiria fazer um estudo de caso. Então é importante que você veja o meu vídeo a respeito de estudo de caso. Isso é bem interessante. A outra coisa é que você coloca a questão do uso de jogos. O uso de jogos é interessante. Quais jogos? Então seria interessante. Você poderia, por exemplo, você pega um determinado jogo. Em cima desse jogo, um jogo, tá? Em cima desse jogo, você tem a seguinte situação. Você tem um grupo de alunos, por exemplo, do sexto ano, tá? Então vamos pegar lá o sexto ano A, sexto ano B, sexto ano C. Então é, eu vou comparar com a minha realidade. Eu tenho 35 alunos por sala. Então, sexto ano A, sexto ano B, sexto ano C. 35 alunos por sala, eu já tenho uma quantidade legal de alunos aí para poder analisar. Eu aplico uma sondagem antes. Essa sondagem vai me permitir saber qual é o nível de conhecimento que eles têm na área do inglês. E aí eu aplico aquela, aqueles jogos, aqueles jogos, aquele ou aqueles. Tá? Depende de quantos jogos, depende de qual é o conteúdo que você quer ensinar, depende do que você quer ensinar. Depois que eu aplico aqueles jogos durante um determinado tempo, uma semana, um mês, dois meses, eu não sei. Aí é interessante que você tenha uma sequência didática bem estruturada, tá? Sobre sequência didática, tem um vídeo aqui no canal explicando passo a passo como fazer uma sequência didática. Você faz essa sequência didática, aplica ela e aí no final você aplica outra sondagem. Então você tem uma aplicação antes, você tem os jogos. Uma aplicação depois. E aí você consegue comparar as duas e ver o desenvolvimento dos seus alunos. Olha só que legal! Né? Então, além de um estudo de caso, você tem uma pesquisação. Né? Você está desenvolvendo uma pesquisação porque você vai desenvolver uma ação. Você está fazendo uma sondagem antes para identificar o, o nível deles, vai aplicar os jogos e depois você vai fazer. A outra aplicação que vai lhe dar um resultado, ora, então os jogos eles trouxeram maiores conhecimentos a respeito disso, disso e disso para o ensino de inglês. Os jogos não apresentaram nenhum, nenhuma diferença, eles continuam no mesmo nível. Claro, você não vai aplicar as mesmas perguntas, né, Os mesmos testes, você não vai fazer a mesma coisa, você vai mudar a estrutura porque senão eles vão responder. Né? É, se aqui a alternativa A, você repete aqui a alternativa A, então um, são variáveis que a gente precisa controlar. Eu acho a sua proposta bem interessante, eu acho a sua proposta bem pertinente. No TCC Agora Vai, nós temos um aluno, eu não vou me lembrar o estado dele, mas ele também é da área de inglês e também está pesquisando a respeito das dificuldades da, do ensino de inglês. E o que eu propus para ele foi a respeito das metodologias ativas, como instrumento de potencializar essa aprendizagem e aquisição de habilidades diferentes, né? principalmente de acordo com, com, a, com a BNCC com a área de, de códigos e linguagens. Então, fica aí uma dica para você, fica aí uma sugestão para você. Eu achei a sua proposta bem interessante, eu acho que você tem condições de aplicar esse questionário. É, eu não sei se você está fazendo estágio, eu não sei se você é professora em sala de aula, então é importante que você passe também pelo comitê de ética da sua faculdade, converse com o seu orientador para fazer um projeto bem legal, fazer um projeto bem amarradinho para poder submeter isso para o seu orientador, para o comitê de ética o mais cedo possível, apesar de nós estarmos nesse período de distanciamento social. Mas uma hora isso vai acabar e aí é importante que quando isso acabe você já esteja com tudo prontinho para poder aplicar esse trabalho, essa pesquisa, ação. Tá? Qualquer dúvida, escreva, é um imenso prazer. Eu adoro conversar a respeito de TCC, a respeito de projetos de pesquisa e principalmente da execução dessas pesquisas uma pesquisa que seja útil, uma pesquisa que seja socialmente relevante e cientificamente relevante. Tá? Compartilhe esse vídeo com seus amigos. Se esse vídeo foi útil, se você gostou, deixa o seu like, isso é muito importante para mim, é muito importante para que o YouTube possa oferecer esse vídeo para outras pessoas. Tá bom? Um forte abraço, se cuida e até o próximo.